Galera, muitas novidades hoje no, na atualização de Saint Seiya Awakening, além de ter também confirmado o Camus de Aquário, como eu mencionei para vocês ontem. Vamos falar sobre essas atualizações e um pouquinho que eu consegui decifrar das skills do Camus de Aquário. Bem-vindo, Cavaleiros da Amazonas, a mais vídeo aqui no canal. Então, bora lá dar uma conferida nos banners, eventos, lançamentos aqui do jogo. Para começar, temos o banner do Kano e do Kayn, né, de gêmeos, lembrando que eles não se juntarão a pool de evocações, mas são personagens interessantes, né? O Kayn brilha um pouquinho, né? Eu gostaria de fazer um vídeo falando só sobre o Kayn, mas desisti. Quem sabe aí futuramente eu falo um pouquinho do Kayn, no gameplay responde, não sei. Kano é da hora, mas eu estou usando ele bem menos. Com a vinda do Doku Divino aí, vocês pegaram o Doku Divino, vocês ainda estão utilizando o cano de gêmeos como gerador de energia? Eu ainda utilizo o cano, tá? Vocês vão ver aí os PVP que eu gravei ontem. Tem a live do Doku Divino ontem salva aí no canal. Depois vocês dão uma conferida lá se vocês quiserem ver 2 horas de PVP. Eu acho que deveria ter o quê? 1h40, né? Que fica uns 20 minutos mais ou menos só montando o time na live. Mas se vocês quiserem ver, vai lá no Nem Lives. Inclusive, hoje à tarde, eu acho que eu devo fazer lives também de Saint Seiya. 2 horas de PVP. Rumo tentar pegar o lendário? Não sei, né? Tô aí no beirando imortal. Se vocês quiserem acompanhar, eu. Link na descrição da Twitch, lá, né? Pra eu vocês me seguirem. E também lá no canal do YouTube, Nem Lives, beleza? Vamos pro próximo banner aqui. Temos um novo visual da Saori Kido, que veio direto do japonês, não veio do chinês, se eu não me engano. Não tem a deusa pura no chinês, mas se tiver também, vida segue, não me lembro. Tivemos a nova armadura, né, da Saori, que é uma armadura meta lá na China. Eu acredito que vai se tornar meta aqui no global também. Lembrando que normalmente o CR vinha na última semana de cada mês, né, antes do Gato da Fortuna. Será que vai ter essa alteração? Vamos verificar com o evento do. Como é que fala? Evento da. Quando chegar, né, a Mayura, ver se vai chegar também depois do lançamento do banner. Normalmente é banner repetido, banner inédito, banner repetido, mas depois banner repetido, porém com CR, né? Agora não, lançar dois personagens de uma vez, mas vamos ver. Aqui temos a bênção de Libra. Ontem, quando eu gravei o vídeo, falei, não lembro o que que é, mas quando eu estava lá revendo no vídeo upado, eu falei, gente, isso aí deve ser o aniversário de Libra. Sim, é o aniversário de Libra. Né? Nada tão assim. Segredo de Pamir, que é o evento que já estão deixando a peça mais cara aqui dessa hora, que é o cetro, né? De acordo com essa imagem aí que eu vou postar para vocês, se conseguir baixar ela. É o cetro que tá a imagem. E é isso, mais fragmentos azuis aqui, as melhores recompensas. Oferta especial, Pay to Win, temos aí o um novo Cosmo Lendário, que é meta para personagens rápido, tá? Um cosmo muito bom, o oposto do Fuchsia. Temos que verificar ainda quais personagens que vai servir aí o céu e terra. E temos o combate JJ, o que eu mais gosto do PVP Melee. Esse é o PVP Melee que eu mais gostei. Não lembrava do nome, porque no vídeo do canal não tava o santuário, né? Vendo essa imagem, eu lembrei e atualizei o nome do PVP Melee e vou deixar indicado nos cards. Mas em resumo, é 4x4. Você vai ter quatro personagens. Esse PvP Melee é muito da hora, tem outros metas. Na época tinha somente o Milo de CR e o Camus de CR. Tinha acabado de lançar o Despertar da Armadura do Global. Eu tinha o Camus de Aquário despertado, não tinha o Milo ainda. Mas lá, se vocês verem esse vídeo, vai ter muito, muito Milo de Escorpião lá, que ele era meta nessa época. Se vocês quiserem ver um pouquinho do meta, há mais, sei lá, 1 ano e meio atrás, cara, confere esse vídeo aí, beleza? Um PVP Melee da hora. E como já disse para vocês, vou postar à tarde, no sábado. E comenta aí, que times vocês acham que devem bombar? Vai ter esse detalhe aí também, né? Porque tem menos personagens aí. Então alguns personagens favorecem mais. O Afrodite, né? Que favorece aí com menos personagem. O próprio Milo de Escorpião. O Grande Mestre, né? Vai durar muito mais aí os seus pisca-pisca. Então tem vários personagens que vão melhorar e outros que vão piorar, como o Hypnos, como a própria Saori de CR, né? Menos personagens jogando, menos ações, ou seja, eles vão curar menos, por exemplo. Tá vendo? Como é um PVP bem da hora, muda bastante aí um pouquinho do meta. Então bora lá. Então temos a Saori já aqui, tá?
certinho, dizem aí que é o cetrinho, né? A peça de 4 mil poeira dela. Esses aí são CRs que eu não tenho por enquanto. Beleza? Vamos conferir aqui a skin da Saori. É uma skin que. Vamos ver. Normalmente as skins dão menos nos mesmos bônus, né? Aí eu não acho que vale a pena pegar, fazer um grande investimento assim para pegar uma skin. Já temos aqui duas skins full to play, né? Da Saori, né? Não sei se. Aí, viu? Os bônus acho que é tudo igual. PV, PV, PV. Cadê aqui a Saori? Ela tudo PV, né? Então eu não faço nem questão de pegar. Eu pegaria pelo bônus novo, né? Mas se eu não me engano, no mercado tem aqui o visual da Saori. Cadê? Deixa eu ver se tem o visual da Saori. Não tinha. Ah, não. Tem o dela que é da capa vermelha. Então não é aquela skin que uau, né? Se você tá querendo investir nessa hora e não tem skin, cara, compra aqui, tá? Se vir bem, é uma skin mais bonita, né? No final das contas. Eles deram 200 diamantes por manutenção, tá certo? E vamos aqui conferir então o Festa do Castelo. Temos aqui o Pami, vamos abrir duas aqui. Vou escolher o certo. Vamos ver como é que tá a minha sorte. Horrorosa, né? Diga-se de passagem. Eu tenho 10 chaves. Eu vou precisar o quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu já tenho 7 na conta praticamente, né? Mas eu vou deixar para pegar essa 7 aqui. Eu tô pensando ainda se eu vou gastar tudo. Que na verdade, ó, aqui foi um erro. Eu deveria gastar tudo no último dia ou não? Porque se eu pegar os baús dela e vir algum outro baú? Enfim. Vamos pegar aqui então uma peça. Ó, buquê, né? Quer dizer. Né, para variar, né, para variar. Enfim, vamos aqui. É porque tem esse evento aqui, né, que tem que abrir três chaves, né? Vamos abrir três baús aqui comum. Ah, outro detalhe também que tava me esquecendo que a gente até flopou aqui, tá? Numa atualização. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Veio nada, mas eu abri aqui os três direto para pegar mais oricalco, né? Ele é um oricalco divino. Aqui, ó, a GT falou ontem no Perguntas e Respostas, que normalmente eu não falo no vídeo, né, sobre Perguntas e Respostas, fico no vídeo na terça, mas vamos lá, eles falaram que iria tirar os classe A e classe B aqui e não tirou, né, como vocês podem ver aqui, temos o capacete de Centauro aqui, né, o que é Centauro? É o Dante de Centauro? Nem lembro que é o Centauro, mas tá aqui um classe B, eles não tiraram ainda, né, então vai ficar ainda essa pendência. Então vamos voltar aqui na festa do castelo. Evento especial, né? Que é o Pay to Win, que eles mudam o banner com o AK do evento. Lá é o coroa, aqui já o sei, nada a ver. Cara, a troca limitada, velho. A troca limitada, eles atualizaram. Tá da hora, velho. Tá da hora, galera. Tá da hora. Ó, primeiro a gente vai pegar essa aqui, padrãozinho, né? Eu vou dar 10 tiros por dia, né? Então, pegamos aqui. O que mais aqui, ó? Aqui que eu queria mostrar pra vocês, galera. Ó, aqui é o baú flop. Eu não recomendo pegar esse baú flop, tá? Deixa eu ver. Ah, para obter materiais de pegar Saori. É, esse aqui é o flop. Esse aqui tinha que ser de 10 gemas, que seria mais da hora. Eu não vou pegar esse baú. Se tivesse, você vai garantir uma peça, beleza, mas não garante peça. Tem um segredo de família aqui para garantir um baú, então sim, eu vou pegar aqui para os próximos eventos, né? Eu já tenho o suficiente aqui, 10 chaves. Tem essas pílulas aqui, ó, aqui que eu queria mostrar para vocês, galera. Eles atualizaram e desatualizaram também, né? Eles acrescentaram, a partir do Saga Maligno, antes vinha até o Saga Maligno. Agora tá a partir do Saga Maligno. Ou seja, quem ainda não tem upskill do Orfeu, cara, não tem upskill da Saori, não tem upskill do Saga Maligno, Arashiki Hip, né? Hip pra quem tinha Arashiki aqui. Mas Orfeu, quem ainda não tem um Orfeu da hora, pega, velho. É show de bola. Todo mundo sabe aí como o Orfeu tá tóxico, né, no PVP. É todo canto. Acho que parece mais que Thanatos. Não sei, é porque eu bano Thanatos, também sei. Mas pra quem não bano Thanatos, não bano Orfeu, quem aparece mais? Mais Orfeu ou mais Thanatos? Comenta aí. Mas tá aqui, ó. Saga Maligno, ótima opção. E Orfeu. E também essa hora pra quem não tem muitos upskill. Como essa hora tá desde o início do jogo, pra quem tem conta antiga. Já tem bastante upskill. A minha Saori mesmo é 1444 e nunca comprei um livro azul dela, né? Já peguei aí 18 Saori, 19 Saori, né? Que tem a Saori principal na minha conta. Então é isso, eu vou trocar aqui, deixa eu ver quantas gemas que eu tenho.
Vou pegar do Orfeu, que eu quero upar a segunda skill do Orfeu também, né? E vou ver dessa ouro, mas não vou comprar por comprar, né? Não sei se eu vou gastar por enquanto, não. Porque eu queria upar a Pandora também, né? Queria upar o ataque base da Pandora. Não sei se vai fazer muita diferença. Que é a Bênção de Libra, né? Que é o aniversário dele. Aqui a gente compra essa geminha, que é muito barata. O que é isso daqui? Ah, isso aqui não dá nem pra saber o que é isso, porque é dólar, né? Água para ter fragmento de Libra. Baú de materiais de Libra. Não, credo. Então é isso aqui. Missões extras, né? Nada demais. Resgatar vigor, nada demais. E é isso. Agora eu vou falar para você o que eu consegui traduzir da skill do Camus de Aquário Divino, tá? Então só deixa eu colocar aqui para fazer um tesouro do Grande Mestre. Deixa eu pegar o meu celular aqui. Cara, eu não consegui traduzir todas as skills porque a imagem que tem dele não, tipo, é tanto texto que não deu para mostrar todas as skills. Deu para traduzir três skills aqui e vai ficar um pouquinho confuso porque a tradução é confusa normalmente quando eu passo a tradução para vocês. Eu testo para verificar como que tá aquela tradução de acordo com a gameplay e aí eu passo de uma forma que eu entendi que vocês possam entender o que que eu entendi. Beleza? Mas bora lá. A primeira skill dele, que parece com ataque base, ele inflige 120% de dano mental, provavelmente aqui são descrições level 5, a um inimigo e tem 100% de probabilidade de adicionar uma camada de marca de geladeira. Mas deve ser geladura ou selo de gelo, né? Deve ser selo de gelo. E há 50% de probabilidade, mas deve ser acerto de status aqui, para deixar ele em estado de congelado. Se você acertar o inimigo no estado de congelado, também tem 70% de efeito de probabilidade de colocá-lo no estado congelado de novo. Eu acredito que aqui deve ser gelo negro. Se for isso mesmo, cara, roubadíssimo. Roubadíssimo, hippie cisne negro, mas vai ficar roubadíssimo. Isso com ataque base, tá? A outra, eu acho que ataque base. A outra skill aqui, perdão da deusa de Aurora. É perdão da deusa de Aurora. Custo 2 de energia, tá? Vamos lá. Inflige 300% de dano a todos os inimigos. Há uma probabilidade de 70%, mais acerto de status, uma probabilidade bem interessante, 70%, de aplicar cristais de gelo preto e todos os inimigos em um estado de congelado para fazê-los congelar o efeito. Não pode ser purificado. E continuará a aumentar em 1. Não entendi esse aumentar em 1, tá? Mas aqui a gente vê que ele vai ter uma skill em área com dano razoável. 300%, não, razoável é bem. 300% hoje em dia é nada. Mas é um ataque em área que poderá colocar gelo negro, pelo que parece. E isso é roubado que, cara, na rodada 2, velho. Para quem enfrenta a formação de gelo, para quem usa formação de gelo, sabe que é muito fácil. Congelar 3, 4, cara, vai ficar muito roubado. Eu acho que só de ler aqui, eu acho que ele já vai ser nerfado, né? Tem que ter uma dificuldade maior aí para colocar gelo negro é tóxico, né? Ainda mais que não pode ser purificado. E a última skill que eu consegui ver aqui na imagem, né? Que é a imagem que a Shelby colocou das notas de atualização, tá, galera? Então, é tanto texto que a gente tinha que arredar para trás, não cabe tudo na nota de atualização lá. Vamos lá. Aqui tá bem pequeno para mim, ó. Ultimate Ice Coffin. Será que é isso? Passivo agora. No início das duas primeiras rodadas de batalha, Camus tem 100% de probabilidade de aparecer na forma de um dedo do espírito de água agora. E liberar o controle imposto a Camus, a placa de tributo de gelo é imune a qualquer dano. Controle, quebra o caixão de gelo e fica nisso daí antes da sua própria ação e faz com que todos os inimigos resistem 100% de dano do ataque durante esta rodada. O limite superior não excede 300% do auto-ataque. Eu não entendi muito bem o que está aqui escrito, mas pelo que parece, o Camus ele vai invocar algum summon nas duas primeiras rodadas, ou sumo dura até duas rodadas, né? E, por exemplo, se o inimigo não elimina ele, ou se esse sumo ele não pode ser alvo, né? Tipo, ele fica lá causando alguns efeitos adicionais durante as duas primeiras rodadas. Aparentemente, tá falando que o inimigo não pode resistir,
você causa dano verdadeiro, ou ele causa dano, enfim, não dá pra saber, não ficou claro o que que tá nessa tradução aí pra mim. Mas esse é um pouquinho do Camus, só que saber que ele vai aplicar gelo negro é uma coisa que eu tenho bastante... Uma coisa que eu não gosto, pode anular o Cisne Negro, eu não gosto de personagens que anulam outros personagens, né? Pra começo de conversa, e outro porque ele pode ficar tóxico no PVP, por causa que se aplicar gelo negro muito fácil, cara, vai ficar chato, porque não pode ser purificado. Embora a gente só tenha uma Arashiki hoje que purifica e a Saori vai perder a purificação, né? E também temos o Chum Divino, mas o gelo negro não pode ser purificado, né? Então é isso do Cavaleiros Amazonas, esse foi um pouquinho das atualizações de hoje que eu achei muito da hora, novo CR, temos aí atualização do baú lá da troca limitada e acrescentando aí finalmente o Orfeu, para quem não tem o Orfeu aí todo upado, a troca limitada, se ela continuar esse baúzinho, dá para pegar 4 upskill por 100 gemas por mês, muito bom. E é isso, beleza? E esse foi um pouquinho do Camus Divino, assim que sair no gameplay dele, sair no gameplay dele hoje, a gente faz aí um vídeo reagindo à gameplay dele. Se não, vai sair meu Doku Divino, como é que ficou o Doku Divino na conta. Vai aparecer vários vídeos do Doku Divino em breve aí, beleza? Vou fechando o vídeo por aqui. Para mais vídeos, estão ligados. Vai ter indicado nos cards alguns vídeos, como do PVP Melee e o da Saori. Eu pretendo fazer um novo vídeo da Saori aí amanhã ou depois de amanhã. Mas por enquanto tem o da China e o PVP Melee 4x4. E tem esse daí na tela. Valeu e fui! Thank you.